Vamos lá! Vamos. Vou tentar ficar fora de vista. Isso é uma proteção e tanto para a Pitya. Vai a sutileza. Peguei ele! Agora! Você realmente se acha demais.
fugir fácil. Não vai demorar muito mais. Não vim aqui para feri-la. Só quero respostas. A Peach é um receptáculo sagrado dos deuses. As pessoas cruzam o mundo pelas minhas respostas. Mas nenhuma delas ousaria invadir meu lar. A ira de Apolo será lesta e cruel. Guardas! Estou procurando pela minha família. E em todo lugar que chego, as pessoas ou mentem ou tentam me matar. Você é a primeira que talvez tenha respostas. Mas eles me matarão se eu te contar. Não se eu os pegar primeiro. Me ajude, e você não sofrerá mal algum. Eu prometo. Está bem. Mas faça suas perguntas rápido. Quanto mais se demora aqui, maior é o risco para nós. O que é esse culto do Cosmo? Eles são os olhos que veem sem enxergar. Já chega dos seus enigmas! Eu quero nomes! Eu não sei! Eu juro! Eles se escondem com máscaras e véus. Por que você obedeceria ao culto? Não tenho escolha. Então, todas aquelas profecias dos deuses, toda aquela gente, você é paga para enganá-las? A maioria quer saber sobre amor ou morte. Eu digo a elas o que querem ouvir. Mas quando as pessoas querem saber sobre guerra ou política, sou muito bem paga para dizer a elas o que o culto quer que ouçam. Você disse que me viu em suas visões. O que você viu?
há um artefato sob o templo de Apolo. Ele revela o que apenas os deuses deveriam saber. Você me chamou de criança na montanha. O culto caça uma criança espartana que sobreviveu a uma terrível queda do Monte Taigeto. O artefato revelou que essa criança é você. Você tem a oportunidade de fazer a coisa certa. Diga-me onde posso encontrar o culto. Diga-me onde eles estão, ou iremos atrás deles juntos. Sob o templo de Apolo existe uma câmara muito antiga. Acho que eles se reúnem lá. Mas sem um dos mantos e máscaras deles, você não vai conseguir avançar mais de 2 passos. Onde posso encontrar um desses mantos e máscaras? Tem um homem. Ele me visita de tempos em tempos. Garante que eu esteja sendo bem cuidada. Eu tenho a maior casa da Cora de Delfos, mas ele ainda assim oferece dracmas pelo incômodo. Chega a me assustar. Qual o nome dele? Elpinor. Elpinor? Ele está com o culto? Não sei ao certo, mas se estiver, ele definitivamente teria o que você precisa. Sabe onde eu poderia encontrá-lo? Existe um forte ao sul do Vale da Ninfa. Dizem que ele realiza negócios por lá. Você me ajudou muito. Que a luz de Apolo o oriente até sua família. Devo contar a Heródoto o que a Pitia me disse sobre o culto. Talvez ele pense em alguma coisa. Τα μονοπόλιο λίσκου παρία και λιχνίτα πεπιμένου τη πετρωτών. Então, o que a Pitia lhe disse? O culto do Cosmo está me caçando, mas eu vou caçá-los primeiro. Ela disse que eles se reúnem em uma câmara secreta sob o templo de Apolo. Então é verdade. Se o culto fez alguma coisa, foi enganar este velho homem. Não posso entrar sem um manto e uma máscara. É como os cultistas se identificam. O templo de Apolo fica perto da caverna de Gaia. É fácil de encontrar. Mas um manto e uma máscara de cultista? Como conseguirá isso? A Pitia me deu a única pista de que preciso. Quando estiver pronto, encontrarei você no templo. Por ora, vou matar Elpinor. Mentiroso malaca. Abra um caminho! Anda! Lá está ele, escondido em plena vista.
ser bem vigiado. Definitivamente tem alguma coisa lá. Tudo está tranquilo. Yeah!
Um engodo. Eu já devia esperar. Eupino! Seu covarde! Eupino sabia que eu estava vindo. Usou o impostor para eu cair numa armadilha. Seu plano falhou, Eupino. Logo, você estará junto do impostor.
Ela. Nicolaus me avisou sobre cobras na grama. Mas por essa eu... A morte está chegando, Eupinor. Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Preciso cuidar para que não me vejam. Thank you.
Já sinto o fedor daquele malaca. Mas que pena. Podíamos ganhar muito dinheiro antes de te matar. Leve para o lado pessoal, Mistius. Nós queremos mesmo isso. Não assista. O culto sempre consegue o que quer. Nós já temos demônios. Nós vamos achar sua mãe e você vai morrer. Me assassinar é um erro. Confiar em você, em Cefalônia, foi um erro. Você só saiu vivo daquela ilha por minha causa. O culto o queria morto. Que culto? Onde eles estão? O fragmento que achei em Eupinor é diferente de tudo que já vi. Pode vir a ser útil. Vou tentar ficar fora de vista. Yeah.